Olá, seja bem-vindo ao canal da Priscila Mello, mãe atípica do Theo. Eu levei Theo Samuel hoje para tomar 3 vacinas aqui, nesse posto de saúde. Fui muito bem atendida pela doutora Rosângela. Também eu fiz aqui um pedido de encaminhamento para algumas terapias a mais para o Theo Samuel, né? Para quem não sabe, Theo Samuel tem autismo. Então aqui eu consegui fazer esse encaminhamento. O prefeito aqui de São Gonçalo, Capitão Nelson, ele reformou há pouco tempo aqui, ó, Praça Lagoa Seca, projeto Praça Renovada. Então ele está fazendo aqui um ótimo trabalho. Eu até falei ali com as profissionais que está de parabéns pelo trabalho, porque está funcionando muito bem ali, a prefeitura está de parabéns. E aqui esse bebezão que tomou vacina, deixa eu mostrar aqui para vocês, o bebezão da mamãe Lindão com o papai do Theo Samuel. É o balanço ideal para ele de criança, que tem aquela parte da frente para segurar, para não se machucar. Theo Samuel tomou quantas vacinas, papai? Isso, e uma gotinha. O técnico falou que é para voltar daqui a 15 a 20 dias para tomar influenza, que é a vacina para gripe. Então daqui mais ou menos 20 dias, né, vou contar, para voltar aqui para dar essa vacina pro Theo Samuel, que é muito importante, que vai chegar agora o inverno. Então, como eu disse para você que acompanha aqui o canal, eu estava ansiosa para dar logo a vacina pro Theo Samuel, porque é muito importante, né, estar com a vacina em dia. Então, nós que nos preocupamos com nossos filhos, né, eu particularmente, assim como mãe, eu me preocupo com o Samuel nos mínimos detalhes. Isso é referente a estudo, educação, saúde, tudo que envolve o Samuel, eu quero sempre participar. O pai dele também, então quem acompanha o canal sabe, né, que sempre procuramos dar o melhor pro Samuel, né, uma qualidade de vida melhor também, né, as terapias dele, graças a Deus, tá tudo evoluindo. Aí deixa eu mostrar aqui os brinquedos dessa pracinha. O Samuel ama esse brinquedo aqui. Então, o Samuel não conseguia subir nesses brinquedinhos. Eu já até mostrei pra vocês aí numa outra pracinha que eu sempre levo ele, que é um pouco mais próximo da minha casa. Na verdade, esse bairro, ele não fica tão próximo da minha casa, né? Nós viemos de carro, então facilitou um pouco mais. Mas dá pra vir a pé, mas assim, anda um pedacinho. Então, o Samuel sempre com essa mania dele de ficar engateando como fosse bebê. Agora ele sabe, papai. Papai tem uma preocupação com esse bebê. Pensa na preocupação com essa criança. Aí tem esse brinquedo aqui. Eu não sei se o Samuel sabe brincar. É uma escadinha. Tem ali também o brinquedo preferido do Theo. E ali na frente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Quando eu morava em São Paulo, eu sempre fazia aí muitos exercícios. Essas plantinhas. Então assim, os banquinhos, foi tudo reformado. Essa pracinha não estava assim. Eu me lembro que eu passei aqui um tempo atrás. Na verdade, faz mais de um ano que eu não passo por aqui. E eu estou vendo assim muita diferença. Eu estou vendo também que ali atrás tem uma quadra de esporte bem ali na parte da frente, não sei se vocês conseguem ver. Então assim, para as crianças, né, para os jovens, assim, adolescente, é muito bom. A mãe fica muito feliz em saber que tem uma pracinha assim para o filho, né, para o filho se divertir, se distrair um pouco com os amigos. Então o Samuel está aqui no outro balanço, que esse balanço é criança maior, já tem 4 aninhos. Então esse é o ideal para ele, só que ele, como ainda é bebê da mamãe e do papai, aí aquele dali é do bebê. Esse aqui é do bebezão grande, que é o Theo Samuca. Então agora nós vamos para outro bairro lá que nós estamos acostumados a ir, onde tem um shopping. Preciso de uma assinatura CAPSE para voltar aqui novamente, para dar realmente entrada nesse encaminhamento. Porque na verdade eu consegui aí fazer todo o procedimento que eu estava precisando, mas faltou ainda um carimbo. Não sei direito que carimbo é esse, uma numeração que precisa colocar no papel. Aqui na minha mão tem uns papéis, né? Tem aqui documento da Samuel, Xerox. Naquele postinho ali, eles tiraram o Xerox pra mim sem me cobrar nada. Tudo bem que o Xerox é barato. Eu elogiei a profissional e falei assim, olha, vocês estão de parabéns, porque se fosse outro lugar, ia pedir pra gente procurar Xerox. Eu não sei aqui onde tem Xerox pra tirar. Ia demorar um pouquinho pra resolver isso aí. Então agora nós vamos dar essa saída aí pro outro bairro. Até o Samuel vai levar vocês junto. Então vamos nessa. Thank you.
Samuel tá ali na entrada do Apsi. Ela me deram essa numeração aqui, esse carimbo, tava faltando. Não consegui pegar o remédio porque a doutora passou mal, que entrega os remédios, então vou ter que ir outro dia. Estamos aqui nesse pastel e caldo de cana, até o Samuel está sentado aqui. Então até o Samuel já fez um lanchinho no carro. Vocês que acompanham aí nosso canal sabem que criança, né, que tem autismo, tem muita seletividade alimentar, não come qualquer coisa na rua, então por isso que a mamãe trouxe para ele lanchinho, que é o bolinho. Será que hoje ele vai tomar o leite fermentado? Porque da penúltima vez ele não quis tomar. Aí papai vai colocar o canudinho dele, desse bebê. Agora ele resolveu tomar, mas tem hora que não quer tomar. Esse barulho todo é do caldo de cana, da máquina, que faz muito barulho. Então vamos sentar um pouquinho aqui para tomar o caldo de cana com pastel. Aí para ter o Samuel já ir embora para passar de novo lá no posto da família para entregar o papel de encaminhamento. Agora já fui ali, naquela clínica ali da família. Já peguei lá o papel e entrou aí numa fila de encaminhamento. Agora tem que esperar para até o Samuel aí ser chamado para essa terapia multidisciplinar, acho que é assim que fala. Olá, até o Samuel está aqui novamente, está o cabelo todo arrepiado. Busquei até o Samuel agora na escola. Aqui é sexta-feira, né, dia 5 de maio. Então hoje foi o último dia de aula, né, da semana, porque semana que vem tem mais. Até o Samuel trouxe da mochilinha dele, vou mostrar para vocês que até o Samuel trouxe, que é uma fotografia da família, que a professora pediu pra levar. Então faz um tempinho, acho que é mês passado que eu levei essa foto. E amanhã vai ter uma reunião lá em família e vou fazer o possível pra ir amanhã. Eu, Théo Samuel, pai do Théo Samuel. Aí se Théo Samuel for amanhã na escolinha, Théo Samuel vai tentar mostrar pra vocês lá como é que vai ser. Théo Samuel tá aqui brincando, ainda tá cedo, ainda não é nem 10 horas. Théo Samuel está saindo cedo essa semana e vai sair cedo também na semana que vem. Essa daqui é a fotografia, né? Minha família. Aí a professora fez aqui essa arte, né? Papel, muito fofo. Aqui também esses corações colados, é EVA. Aí por enquanto eu vou colocar aqui na cozinha, porque não tem outro lugar pra colocar. Então só pra não perder, eu vou deixar aqui desse lado, mas depois eu vejo um outro lugar pra colocar. Eu acho que ficou muito fofo essa foto aí. Foi do Dia das Crianças lá da minha igreja, né, da CCB. Da outra, de uma comum congregação de outro bairro que eu morava. Eu acho que o Samuel vai dormir, não sei, eu desconfio, não sei. Também que o Samuel tá bem agitado. Ontem à noite não dormiu, não deixou ninguém dormir. Tomou vacina, graças a Deus não deu reação nenhuma. Aí o técnico lá, né, de enfermagem, falou, ah, pode dar reação, coloca compressa de gelo e tal. Graças a Deus não deu nada. A única reação que deu foi que o Théo Samuel ficou super ultra agitado de ontem pra hoje, muito agitado mesmo. E agora tá aqui querendo pular no sofá, desse jeito. Elétrico toda a vida, só Jesus. O Théo Samuel tá ligado em 245 volts, né, nem 220. Aí então, sua mãe vai ficar por aqui. Desejo tudo de bom pra vocês. Deus abençoe a vida de vocês. Deixa o like aí, se inscreva no canal se é inscrito, tá chegando agora. Volte sempre. Fique na paz de Deus. É assim, ó. Tchau. Até o próximo vlog. Tchau. Oi, Théo Samuel. Oi, Théo. Théo Samuca. Cadê Théo Samuca? Enquanto mamãe tá editando um vlog, o que que teu Samuca tá fazendo na cama, fazendo bagunça? Cadê teu Samuel que eu não tô vendo? Puxa ele aí, papai, teu Samuca, ele tá falando oi toda hora. Oi, oi. Não sossega. Aí fica assim, você vem pra cá pro quarto, ele vem, gruda na mamãe e no papai, fica num grude terrível, ninguém nem consegue ver ele, tá ali. Bagunceiro. Pensa num bebê bagunceiro, no grudento, toda a vida. E ainda é abusado, fica empurrando o pai dele pra poder ficar naquele canto ali. Vê se eu posso com isso. Teu Samuel, você é folgadinho, meu filho. Pensa num bebê folgado. Ao invés de ir pra cama dele, que fica ali do lado, não. Quer ficar agarrado na cama do pai dele e da mãe dele, o tempo todo. É melequentinho da mamãe e do papai.
Parece o grudo de chiclete. Tá ali deixando o livro dele, já rasgou um monte de página do livro, que foi o livro do ano passado, do Maternal 1. Destruindo o livro todinho. Não dá nem pra deixar de recordação, porque já tá destruindo o livro todo. É desse jeito esse bebezão. Esse bebê lindão da mamãe, com as perninhas grossas. Vem cá, bagunceiro. Corre aqui, Theo Bagunça. Ia, ia. Ó, cantando a música. Ia, ia, oh. Ia, ia, oh.